Muito bem, galera. Voltando aí com mais uma transmissão pro canal, né? Nós já mostramos aí a faca e a pistola Classic, tipo uma Glock, né? Que é as que você vem recebe gratuitamente no jogo. Você uma primeira arma secundária, a mais barata, que é a Short. Que, na nossa opinião, aqui, processo que nós fizemos, é uma arma extremamente desnecessária. Tá legal? Então, vamos verificar agora qual que é a próxima arma. É melhor você ficar com a pistola do que gastar 200 contos aqui. Vamos ver a Frenzy. A vantagem da Frenzy é que ela dá uma rajadinha, né? É uma pistolinha que dá uma rajadinha. Continua tendo uma baixa. Uma baixa penetração. Vocês podem ver aqui na área de cima aqui que mostra, tá? Uma baixa penetração. Os danos dela são bem similares, tá vendo? Ao uso da pistola. Só que você perde mais na distância, você perde mais. Ela vai até 20. Só se tivesse até 30. E depois de 20, a perda é maior, tá vendo? A vontade dela é a cadência, é a rajada. Você precisa dar uma rajada de curta distância. Né? Eu acho que é melhor do que uma arma que nem essa aqui. Essa short que a gente testou agora, você viu que era bem ruimzinha. Então essa é a Frenzy, é a que a gente vai testar agora, tá bom? Vou testar ela aqui. Tem que botar balas limitadas aqui, desculpa. Aqui, ó. Desliga isso aqui. Agora tá lá. Primeiro teste, qual que é? Dispersão. Vamos ver primeiro se ela faz o que faz. Faz o que promete, né? Se ela causa o dano que ela promete ali pro jogo, né? Geralmente dá certo. Vamos ver. Só um minuto, estou testando aqui ao vivo aqui, ver se está dando certo. Muito bem, entrando. Entrou legal aí, gente, beleza. Então vamos testar aqui, ó, já na cabeça. Eu vou só segurar sem tentar controlar o spray, tá? Você viu que só serve a 3, né? Eu tenho 4 agora. Fazer pra cima, tá vendo? Vou tentar controlar o spray agora. Mesmo assim, o dano, você mata o cara, né? Tipo, tu vê que tá 5 metros, tá bem perto. Tentei puxar pra baixo, tá vendo? Já melhorei, você tem 4. Vamos ver no corpo agora. A vantagem de se mirar no corpo que vai subir pra cabeça, né? Tá vendo? Ó, mira assim mais ou menos do lado esquerdo do corpo. Ele sobe na diagonal, tá vendo? Se você acertar na cabeça, dá mais dano ainda. Se tem essa arma aqui, se for mirar, você mira aqui, nessa área aqui, ó. Tá vendo? Ó, lá na cabeça do cara. Ó, uma coisa que dá de dano. Quase 600, ó. Aqui que você mira, tá vendo? Não tô segurando a rajada, não. Viu? Vamos testar a dispersão aqui agora. Vou sentar, vou agachar agora. Agachar na cabeça. Mesma coisa, na cabeça. Acertei mais um pouquinho, né? Vou tentar controlar agora o spray. Mesmo os 4. Ah, acertei mais um pouquinho. Puxa pra baixo. Tô puxando pra baixo, tá vendo? Puxei pra baixo. Se
Certo, um pouquinho mais. Vamos ver aqui, ó, no lugar que eu falei. Nossa, se você mirar aqui agachado, você... Nossa. 8 sem dano, ó. Nossa, peraí, que acho que não deu pause, não. Aqui, ó. Não sei nem controlar essa mina aqui, ó. Deixei na cabeça. 10 tiros, tá vendo? Arregaça. Isso assim começa, tá, gente? Queima a roupa. Vamos testar aqui, ó. Sem segurar. Mais uma. Ó, tá vendo? Tá vendo que faz essa linha, ó, na diagonal pra direita, viu? Por isso tem que mirar aqui. Você mira um pouquinho mais pra esquerda, né? Que ele vai na cabeça do cara. Tá vendo? A maioria dos tiros vai na cabeça. Vou tentar segurar agora. Tentei segurar pra baixo, de novo. Fui puxando pra baixo. Pra baixo e pra esquerda, galera. Ó. Puxando pra baixo e pra esquerda. Se eu puxar, você fica no meio. Puxei pra baixo e pra esquerda. Tá bom? Agora agachado, sem segurar. Você viu que ele vai reto, ele nem vai muito pro lado. Ele vai um pouquinho só pro lado. Vou tentar segurar agora. Não, vou fazer. Agachado, né? Vou tentar segurar agora. Agachar ainda fica um pouquinho mais agora. Tem que dar uma puxadinha, tá vendo? Ele vai menos pra direita, ele fica mais indo pra cima. Quando se agacha. 10 metros. Vamos ver o que fala aqui. Até 15, né? O dano dele, bom. Até 20. 78, 26. Mesmo dano da pistola, tá vendo? Ele perde na distância só. Vamos ver se é isso mesmo. 78, 26. Rajada. Vamos ver se a gente consegue acertar. Bateu pra cima, tá vendo? Só dois. Agora eu vou segurar o spray pra tentar segurar o spray. Acertei uma a mais. Já matei o cara. Segurando, você consegue matar o cara. No peito. Sem segurar. Vou fazer aquele esqueminha aqui, ó. Pode. Já mato o cara, ó. Se jogar aqui do lado. Já mato o cara. Sem segurar. Tá segurar agora no peito. Vai lá mesmo. Ó. Esperar abaixar. Isso, mas você tem que dar uma puxadinha pra baixo mesmo. Agora agachado. Vamos ver na cabeça. Sem segurar. Já mata o cara. Já mata o cara. Já segura agora. Mata também. Um ou dois a mais. Vamos ver no peito. Agachado. Aquele esqueminha lá, aqui do lado. Ixi, matei não. Agora eu matei. Matei. É, você mata sim. Se você usar aquele esqueminha e jogar aqui, quando ele vai subir, você vai. Sempre vai acertar algum na cabeça. E você acaba matando por causa disso. Isso é 10 metros de distância, tá, gente? Vou tentar segurar agora. Vou mirar no meio e vou tentar segurar. Ó, o dano que deu. Praticamente queima a roupa isso aqui, tá?
Por isso que eu digo, compensa comprar short por 200 conto, você fica com a pistola. Senão você compra essa. Não compensa comprar essa arma aqui, gente. Tá bom? Vamos já testar essa dispersão aqui já. Vamos testar aqui em pé. Sem segurar. Onde que vai? Tá vendo? Vou tentar segurar agora. Puxei pra baixo, tá? Pra baixo e pra esquerda. Você tem que puxar pra baixo e pra esquerda. Você consegue ter uma boa precisão ainda a 10 metros. Agora agachado, sem segurar. Agachado, agora tentando segurar. Nossa, você agachado, puxando para baixo, você consegue ter uma boa precisão a 10 metros. Essa arma aqui que ela fala, a precisão dela é de 0 a 20. De 20 a 50 ela já perde já, né? Vamos ver como é que funciona agora ela a 30. Vamos ver se o dano é esse mesmo. 63 e 21. 78, tá 20. Ah, mas dá 20 e 78 ainda, isso mesmo. 78 e 26. Tá certo. Vamos tentar acertar na cabeça. Sem segurar. Já matei. Acertei dois. Precisa segurar agora. Mirar no corpo. Tô em pé, tá? Aqui esqueminha, mais pra esquerda, né? Tô sem segurar, tá? É, mas tudo pra fora. Não adianta você ficar segurando. Aí isso aí, nós estamos a 20 metros, você já não. Tá vendo? Não adianta você ficar segurando. Você vai ter que. Não adianta você. Você tem que controlar o recuo, você tem que puxar pra baixo. Tá bom? Então vamos lá, tá? Controlar o recuo pra baixo aqui, ó. Não mata o cara. Não matei. Tá vendo? Não mata. É uma arma. Tá perto. Isso é 20 metros. Vamos ver aqui. Eita, acertei um ali ainda. Vamos ver o spray dela. Sem segurar em pé. Ah, pera aí. Eu não vi uma coisa aqui. Eu não vi agachado, né? Vamos ver agachado se eu consigo matar o cara? Na cabeça. Vou tentar segurar na cabeça. Matei. Tô segurando, puxando pra baixo. Tá? Puxando pra baixo você consegue matar o cara. Quase matei. Corpo agora, agachado. Que não mata não. Mesmo agachado, né? Montando o nosso spray aqui em pé, sem segurar. Tá vendo? Isso você perde todos os tiros. Vamos contar quais são os tiros que você acerta. Quais são os tiros que você erra? Vamos contar? Vamos lá. 1, 2, 3. 3 tiros, 4 no máximo. Ou seja, de 13 tiros você acerta um terço só, 4. Os outros 9 você perde, tá vendo? Não compensa ficar acertando o dedo com essa arma. Vamos tentar ir cadenciado com ela? Ela vai cadenciado? Vamos ver se vai. Vamos ver aqui, cadenciado agachado na cabeça.
Quase 1000 de dano. No peito. Ó, dá aquela seguradinha no peito. Agachado, só seguradinha. Viu? Pera aí, deixa eu zerar o dano. Ó. Ó, você viu como é que funciona? Olha a coisa de dano que faz. Só assim, dá, vai só dano cadenciado. Vamos ver agora, tentando segurar aqui em pé. Segurar em pé. Tentei segurar, tá? Puxei pra baixo. Puxei pra baixo e pra esquerda. Tentar puxar de novo, pra baixo e pra esquerda. Já agrupei mais um pouquinho. Agora agachado, vamos ver. Sem segurar. Perde muito, né? Vamos ver quantos que perde, se é a mesma coisa. Mesma coisa, tá vendo? 1, 2, 3, 4. Mesma coisa que em pé. Perdemos exatamente a mesma coisa. Agora vou estar segurando. Já melhorou um pouco, né? Vamos treinar 30 metros. Agora sim começa o dano. Diminuir. 63 e 21, né? Vamos ver se é isso mesmo. Nem acertei. 63. Acertei na cabeça sem querer. 21. Pô, agora eu não vou nem tentar sem segurar, eu vou tentar segurar na cabeça. Acertei só um. Agachada agora na cabeça. Essa arma aqui não foi muito difícil de agachar. Você perde assim, né? Perde dano, porque quando você agacha, você perde dano da arma, né? Você não ganha muita. Muito. Como é que chama? No tiro é. Agrupamento. Você não ganha o agrupamento do tiro e sim, ainda perde dano. Não compensa não. Agora vamos ver em pé no peito. Estou tentando segurar, tá, o recuo. Dando pequeno, tá vendo? Onde está agachado agora? Não mudou nada. Já matei o cara. Acho que somou os dois, né? É, somou os dois daquela hora lá. Então essa arma a 30 metros já vai ficando meio um pouco que ineficaz, tá vendo? É uma arma de curto alcance, já é melhor que a short. Vamos ver o spray dela aqui agora. Sem segurar. Quer dizer, eu vou tentar segurar de qualquer jeito, porque senão vai dar pra... Vamos fazer o primeiro sem segurar, só pra ver. Aí ó, perdi, ó. Acertei só os primeiros. 3, 18, sumiu, tá vendo? De novo, ó. 1, 2, 1, 2. Os outros sumiram. Tá vendo? Sem segurar. Vou tentar segurar agora. Já acertei 4. E os outros ficaram perto. Puxando pra baixo, tá vendo? Ó, praticamente os mesmos 4. Tá vendo? Mais uns 3 aqui na região. Mais uma vez, puxando para baixo, tá? Não
2, 3, tá vendo? Essa arma você tem que controlar o recuo dela, não tem jeito. Tá agachado agora. Sem segurar. Uma coisa, tá vendo? 3, 4 e nada. Agachado de novo. 4, 3 e nada. Tá vendo? Basicamente a mesma coisa. Vamos tentar controlar agora o recuo. Já acertei um pouco. Melhorou, já centralizou mais, tá vendo? Mas você não acerta mais do que 1, 2, 3, 4, 5. Você tem 5 agora, 6 se for quanto é que você tá aqui. 6, isso mesmo? 6, 7, 3, é isso mesmo. É, mas é difícil acertar mais. Vamos dar de 50, vamos ver? Meia, três, 21, vamos ver, no limiar aqui, ó. 63. 21. Agora eu vou tentar segurar. Vou jogar só no meio e vou tentar segurar, tá, gente? Agachado. Aqui muito longe. Três tirinhos só. Tô jogando no meio, no peito. Tô tentando segurar o recuo. Aí, ó. Muito pouco, tá vendo? É uma arma que a distância não funciona. Se cuidar que tem baixa penetrabilidade, né? Tem só um no meio lá, tá vendo? Vamos ver quantos mais eu consigo. Mais um só. Dois contra aquele lá na beiradinha ali. Dois, três, quatro. Ó, acertei alguns. Segurando. Mas dobrei, ó, viu? Até dá pra você usar. Melhor que a short. Até dá pra usar. Vou antenar aqui um tiro-alvo agora. Vou ligar a armadura, tá ligado? Vou ligar a munição infinita agora. Tem que dar as rajadinhas, tá vendo? As rajadinhas. As rajadinhas não funcionam. Ó. Não esquecendo que eles estão com armadura. Ruim não. Na prática a teoria é outra, né, gente? Só não funciona a distância. Beleza? Vamos ver na prática. Peraí. Vamos ver na prática. Vamos ver na prática, sim. Mata-mata agora, hein? Um minuto. Thank you.
Partida encontrada. Meu poder não decai. Peça ajuda e você receberá. Vamos! Ao pó voltará. Você pega muita distância, né? Você não pega tão. Só matei dois até agora. 104 quase. Ouvi o cara vindo aí. Ah, tá escondido, que viado. Oponente morto. Quase que
que eu mando mais fio aí. Essa da área é muito aberta com essa arma aqui, né? É melhor que a short, né, gente? Poxa vida, acertei um aí. Quase, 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 quase. Eu vou lembrar nem do último. Tem 122 no cara, o cara não acertou nenhum em mim. Quase que eu. Se eu matar ele, eu ganho dele. Meu peixe. Oh meu Deus do céu. Preciso matar pelo menos mais um que o Breach, né? Vou ficar em último. Aí ó. Olha só como dá certo. Ah, achei que ela não ia dar ângulo. Mais dois, já passo esses dois últimos aí. Ó, já é melhor que a short. A curta distância, principalmente, muito melhor, né? Beleza, galera? Valeu aí, até a próxima. Então já fizemos as três primeiras armas, a faca classic, as quatro na verdade, né? A faca classic, que é a pistola que vem de graça, a short, que é aquela 12 cano cerrado, dois tiros, e a frenzy, que é uma pistolinha de rajada, melhor para curto
curta distância, né? Tá legal? Aí, ó. Já não ficamos em último. Já mais ponto até aqui, ó. Um, dois, três. Tá vendo? Ficou um tamanho assim. Não é tão ruim já, tá vendo? Beleza? Então depois a gente vem com a Ghost e com a Xerife. Essas duas aí secundárias também. E depois a gente vai fazer todas as primárias, tá? Valeu, até a próxima.